YouTube, beleza? Como é que vocês estão? De boa? Olha onde a gente está agora. Aqui é o canal que divide Bertioga com Guarujá. Vocês devem até estar escutando de fundo aí o rapaz gritar aí, passeio de escuna. Ah, o pessoal faz esses passeios aqui, ó. Ó, deixa eu ver, tem uma escuna. É o passeio da escuna do pirata, hein? Escuna do pirata, ó. Eu perguntei pra ele aqui, pessoal, R$25 por pessoa. A escuna do pirata vai sair às 11 horas. Passeio de R$25 por pessoa, quem quiser passear aí na escuna do pirata. Até falou com a gente aqui. Não é essa escuna aqui que eu tô mostrando, tá, pessoal? A do pirata é outra, ela tá no passeio aí, daqui a pouco, segundo eles, ela retorna. Aí, ó, você vem aqui, deve ser tudo meio que tabelado, né? Porque eles são juntam tudo no mesmo lugar, ó. Você vem aqui na escuna, ó, vamos dar um zoom pra vocês verem que da hora a escuna, ó. Ó, ó, que top passear numa escuna dessa, pessoal. Eu nunca fiz esse passeio não, mas é legal, hein? Ó lá, ó a escuna, chique, hein? Olha que coisa bonita, galera. Então, R$25 você dá um passeio aí, não sei até onde, quanto tempo dura, mas é isso aí. Foi o que ele passou aí pra gente. E aqui é a divisão de, que eu falei pra vocês, de Guarujá com Bertioga. Pô, tem uma outra escuna bem bonita ali, deixa eu ver se eu consigo pegar pra vocês. Ó, tem tipo um veleiro aqui, ó, ó, ó. Vamos ver se aqui. É um veleiro, que tá sem vela ele. Tá sem a tela, mas é legal, hein, ó. Ó, que chique esse veleiro, pessoal. É, galera, você não se inscreveu no nosso canal ainda? Já se inscreve no canal, ativa o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Deixa o like que ajuda bastante, fortalece aí o nosso canal. Olha que top a imagem para vocês, ó. Ó, ó, galera, ó. Passeiozinho de barco. Escuna. Os passeios aqui. Ó, tem o pessoal, tá passando umas lanchas aqui. Pessoal, é muito da hora aqui esse local que a gente tá. Deixa eu ver se eu pego. Deixa eu ver. Aqui é o pessoal tá ali e tal. Tá vindo uma lancha ali. Deixa eu ver onde que tá vindo a lancha. A lancha, a lancha vindo ali, pessoal. Ó. Vamos tentar pegar a lancha pra vocês verem, ó. Que da hora, ó. Ó. Ó a lancha. Tá rápida pra caramba. Ó, ó, ó ela vindo aí, pessoal. No quadro pra vocês. Ó que da hora, galera. Ó. Olha que legal. Ó, ó, ó. Ó, que show. Olha, galera. Ó, ó. Ó o passeio de lancha. Ó. É, olha só que top. Ó, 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 que maneiro, galera. Já valeu o like do vídeo, hein? Já valeu o like e a inscrição, hein? Essa valeu, hein, galera? Bem na hora. Legal, hein? Já tem mais uma saída. O quê? Mais uma lancha. Eu tô nela lá, ó. Nessa aqui, ó. Ah, é. Aí, ó. É mesmo. Aí, pessoal, mais uma lancha da hora aqui, ó. É muita lancha andando. Bastante gente passeando aqui de barco, jet ski. É muito legal esse. Essa parte aqui desse canal. Ó. Aí a lancha aqui da hora, ó. Ó, pra vocês. Já vale o like, ó, ó, ó. Ó. Já tá gostando do vídeo? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo nosso, que a gente vai trazer bastante vídeo da hora para vocês daqui, hein? Legal, hein, pessoal? Ó. Olha que show de bola que é isso aqui, hein? É muito barquinho aqui. É bem bonito, ó. Ó que da hora, ó. Tem mais uns barcos aqui. Tem esses barcos que estão ali, são dos pescadores. É, pesqueiro. Tem rede acoplada ali lá. É. Aí, galera, ó. Aí tá saindo. É, olha lá, é o que tá saindo, ó. A gente vai pegar um barco de pescador que tá saindo agora, ó. Da partida. Aí que da hora, ó, ó. Aí que show de bola, galera, ó. Ó, a gente acompanhando mais um barquinho, ó, ó. Esse aqui é de pescador, esse aqui não é lancha de passeio não, ó. Barco de pescador, ó, que show. Ó, top, hein, turma. Muito legal, hein, ó. Tem um outro barco aqui, eu não sei se tem gente nesse barco, tô muito perto dele. Ó. Barquinho dos pescadores, maneiro, hein.
Esse Mavic Zoom é top demais, esse Zoom. Parece a barquinha do Guarujá. Lembra, né? Ó, tá vindo um outro lá, ó, ó. A gente tá xeretando tudo quanto é barco hoje aqui, hein? Ó, tá saindo esse por ali, ó. Ou tá voltando. Acho que eles dão uma volta por ali e vem por ali, ó. É, eu vou pegar ela de frente ali. Eles saem aqui e dão uma volta na ilha, ó. Ó lá, pessoal. Aqui é um outro barco, ó. Bem de frente a gente vai com ele, hein? Ó. Ó. Ó, mais um barco, ó. Olha que show de bola, ó. Aí, galera. Olha que top, galera. Ó, mais um like pra gente. É uma escuna chegando, pô. É outra chegando, ó. Ó, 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 ó. Olha que da hora, galera. Ó, a escuna chegando, ó. Parece que tá bem do ladinho. Ah, tem um tipo, tem um pirata ali na ponta dela, ó lá. É. Ó, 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 o pirata lá, ó. Daqui quase não dá pra ver. Ó, o zoom lá no pirata, ó. Muito legal, eles põem uma pessoa ali fantasiada de pirata pra passear na escuna. Fica bem interativo, né? Olha, você nunca viu uma escuna de pertinho? Ó, ó que top. Ó, um tobogã, ó. Um tobogã. O pessoal entra ali nele, cai na água. Que maneiro, hein, pessoal? Esse agora também, valeu o like, hein? Você que tá chegando agora no vídeo, já deixa o like pra gente, fortalece bastante. Tem umas balsas saindo dali. A travessia? É. É. Ó, ó aí, galera, ó, ó, a gente dando a volta na escuna, ó. Ó, deixa o like pra gente aí, ó. O, esse vale outro like, hein? Já deu pra gente ver o tobogã. Olha, olha. Muito show, pessoal. Muito, tem uma passando muito, bem do lado. Muito show, ó. Ó, ó lá, ó. Ó, que topzera que tá essa imagem pra vocês, galera. Ó, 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 ó. Olha só, ó a imagem pra vocês. Que isso! Muito legal, pessoal. É R$25 pra passear nessas escunas aí, ó. Não tô ganhando nada com isso não, tá, pessoal? Eu perguntei pra eles aí que eles informaram pra gente. Não tô ganhando nada deles, não. É propaganda de grátis. Legal, hein? Ó, já tá indo uma outra lá, ó. Mas essa aqui, eu acho que essa aqui é mais bonita, hein? É. Essa que chegou agora. A outra aqui, pessoal, ó. A outra escuna ainda, ó. Essa não tem tobogã. É, aí, ó. Eu acho que o Pérola Negra é essa que tá chegando, ó. Aí, ó, mais uma escuna pra vocês, ó. É, galera, é uns vídeos só de escuna, só de passeio legal hoje aqui, hein? Passeio de barco. Tomar cuidado pra não bater nessas... essas antenas, nesses negócios desses barcos aqui, ó. O outro barquinho aqui, ó. Tá, o pessoal ali no barco, ó, tá pescando. Ó, tá pescando, ó, a linha lá, ó. Ó, ó lá, tá dando uma pescada ali, pegando um peixinho, curtindo ali o mar. O pessoal faz até um churrasco nesses barcos aqui. É legal pra caramba. Legal, hein, turma? Muito maneiro. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham curtido. Se inscreve no nosso canal. Ativa o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Deixa o like que fortalece bastante aí nosso canal. Ajuda muito, muito mesmo a gente. Beleza, galera? Ó, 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 vamos passear aqui, ó. Ó a escuna lá chegando, ó. Tem uma garça ali na porta do barco ali. Ah, no sol nascente ali? Uhum. Legal, hein? Uma na ponta e uma em cima. É que se chegar perto ali, pode ser que espante elas. É. Elas se assustam. Olha que da hora de vídeo, pessoal. Olha, vocês que curtem o mar, curtem os barcos, ó. Ó que vídeo da hora pra vocês. Esse lado de cá, ó, vou virar um pouquinho o drone aqui pra vocês, ó. Esse lado de cá, papel de parede. É Bertioga, é, ó. Deixa aqui, ó, tá na sua casa, tá no celular, ó. Tira um print aí da tela, agora, ó, tá paradinho. Tira um print da tela e usa de papel de parede aí no celular, no computador. Fica muito top. E o outro lado lá é Guarujá, ó, a travessia das balsas lá, galera, ó. Ali, ó que da hora, ó. Ali é a travessia das balsas que leva os veículos de Bertioga para o Guarujá. Eu já fiz um vídeo desse na travessia de Santos com Guarujá. Agora, aqui é a travessia de Bertioga com Guarujá. Oh, com Bertioga-Guarujá. Lá é Santos-Guarujá, aqui é Bertioga-Guarujá. A balsa pega os carros, ó. Olha lá, a balsa de veículos e tal, levando o pessoal, dá aquele passeio maneiro, ó. Que legal. Vamos meter um zoom lá na balsa lá, ó, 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 ó o zoom na balsa, ó, pegando os carros, ó, ó, ó o zoom,
Olha só que da hora, galera. Tá lá em cima. É. Não é maneiro demais esse Mavic Zoom, hein? É mais um like aí, hein? Quem tá chegando agora, tá vendo o vídeo, deixa mais um like pra gente. Mais um não, porque só dá pra dar um. Mas quem chegou agora e ainda não deu like, já deixa o like aí, ó. Deixa aquele likezão maneiro pra fortalecer a gente, fortalecer o nosso canal. Ajuda bastante. Se inscreve, ativa o sininho de todas as notificações pra não perder nenhum vídeo nosso. E vocês vão ver onde a gente tá, galera. Ó, onde a gente tá aqui sentadinho e tal, curtindo um pouco aqui desse domingão. São exatamente, deixa eu ver que horas são, 10h20 da manhã. O pessoal curtindo aí, ó, cedão aí. O mar, tá cedo. A gente saiu cedo hoje. Ó quanto barco. É muito legal, eu gosto pra caramba dessa vista aqui do mar, de barcos, é muito maneiro. Muito, muito maneiro. Mó tranquilo aqui. Pô, aqui é show de bola, galera. Parece uma casinha ali, ó. Tem. Uma casinha lá do outro lado. É, ali também, ó. Uh-huh. Parece um lugar abandonado. É. Muito show, hein? Muito, muito show. Vocês vão ver de onde a gente tá, galerinha. Ó, uma escuna parada. Tem um pessoal no pier ali, ó, no deck. Ele gosta de bora. Olha que show, ó. O pessoal fica no deck ali, fica vendo a paisagem, fica pescando ali também, curtindo e tudo mais. Aí, ó, que da hora, ó, o pessoal ali curtindo. Louco, né? Umas imagens muito loucas aqui, esse Mavic Zoom. É da hora. A gente tá aqui em tocadinho de cantinho, pessoal. Aqui é nós, ó. Estamos chegando, o drone tá se aproximando da gente. Já tá bem pertinho. Vocês vão ver onde a gente está, de onde a gente decolou o drone. Está numa sombrinha aqui da árvore, bem quietinho aqui, ó, de cantinho de boas. Eu acho que a gente tá, acho não, né? A gente tá aqui, ó. A gente aí, nesse banco aqui, ó. É, galera, a gente aqui, ó. Olha a gente aqui no banco, galera, ó. Sentadinho, ó. Olha a gente aqui, ó. Ó, que da hora, tá vendo aí, ó? Ó, a gente tá aqui de boa, ó. Sentadinho no cantinho aqui, na sombra. Curtindo essa visão, essa paisagem maravilhosa. Muito legal, o garotinho tá olhando o drone ali. Beleza aí, galera? Gostou do vídeo? Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Não esquece de deixar o like. Muito obrigado mesmo, valeu e até o próximo vídeo. Até mais.